Como é que é possível, possível, meu? meu? É sempre o primeiro jogo é que ficamos sempre com mais Tá tempo, a dar depois o bug, resto tá a estamos dar sem bug, paz. não me deixa escrever. Como é que se olha? Tenta tu escrever. Sou eu que estou a mandar, meu? Estou a saltar? Achas que eu Esquece, esquece. vou conseguir escrever? Espera aí, eu vou tentar escrever, deixa-me pôr-me aqui. Porra, que líder já, ainda não vai na caída. Oh. Como é que é a cena? Gata. Data. Acho que estão dois times connosco, ou mais? Ah, tem umas duas ou três. Ai, estou fundo de merda! Não, já não quero. Conseguiste ou ainda não? Consegui? Temos duas times connosco. Não vai me trazer nada. Vai ser como a Game Dance. Bora lá, calma, não me ensinarem por causa disso, vamos lá. Mim. Vou levar essa triple. Se virem balas. Vai ter de ser outra vez mesmo a game, toca abri-los. Raminhos, olha o beacon. Se forem balas coisas, marquem. Foi uma coisa errada. É o quê? O que é que disseste, Raminhos? Apenas que errado. Bruh. Já escreveste ou escrevi? Escrevi? Eu escrevi, eu escrevi. Não escrevi, eu escrevi o. Eu escrevi. Está aí o pessoal lá bolhando no mercado. Mano, carreguei mesmo no push, agora que só foda. Olha. Tá aí mais balas waves. Não tenho mal. Tá uma R9. Outra vez as malas não, é uma R. Tens que carregar como carregaste na primeira vez. Como é que foi na primeira vez? Ah, eu carreguei ready, agora foi push. Já disse, não depende só de nós. Carrega no ready. Não, não carreguei no ready, só carreguei no. Não há uma mala aí. Foda-se, estou tão farto deste jogo. Mano, mas isso é coisa. É como eu estou a dizer, mano. Isso não depende só de mim, depende também dos outros, mano. Não há nada que eu possa fazer. A gente carrega ready e depois pronto. Se tivermos com os outros, estamos. Se não tivermos, não estamos. O que é que a gente pode fazer? Eu depois vou perguntar ao. Se calhar ao coisa. É, mas não posso levar. Estão a reviver aqui? Aonde? Já, yeah, atrás de nós. É sério. Vamos lá. Vamos? Nenhum de vocês viu o escudo azul? Fiquem em cima das casas aí. Eles não estão aqui, não sei onde é que eles foram. Já vi. É um Gibi. O gajo está a subir. Está a subir aqui, está aqui. Anda cá, gordinho. Está aí, já ouvi. Ah, tem shield. Está aqui à frente o Gibi, mas está a falar aqui à direita. Gibi sem shield. Foda-se. Recuem. Ah, não vai dar. Ah, caralho. Sem shield. Temos de sair daqui, Exodic.
outros gajos aqui a prender. Uma Ray sem vida. Está Ray sem vida, mesmo aí à frente. Está a meter vida agora. Ela está sozinha. Ela estava sozinha, não é possível. Estava a meter vida. Tenta apanhar o banner da manda assim. Não, ela está a acabar de base. Não, tenta. Se for eu, se calhar fala. Vai pro vídeo aí. Tô vendo ela sozinha. De facto, eu vou cagar e vou tentar buscar os nossos banners. Cagar naquela gaja. Oh, olha, tá, gente. Vai dar a volta grande, vai dar a volta grande, né? É, eu posso fazer isso. Será que eu nem consigo ir ao teu banner? Se fores lá rápido. O problema é que eu tenho aqui. Já não vai dar. Não vais conseguir. Caga. Meu Deus. Carai, tu tens coisa. Vou tentar pegar o teu shield azul. Ah, não tens. Já fugiu? Pois. Como é que o Gibi ficou vivo? Ficou 2% de vida. Já, devia ter ficado com tipo 10 PVs no máximo. Eu vou ter que voar com a área, não vou pois para isso. Depois apanha um colete branco. Tem 3 estrelinhas, vai ter que dar. Se vou para ali, eles estão ali. Meu, no Gibi, daí. Tente 6 dá. Estes gajos zero também estão lá. Vou-te dar revive aqui atrás, se calhar não. Cuidado, nas casinhas da frente, está pessoal, vi uma race no capital. Casinhas? E há nessas. Tá, vamos ver. Estão aqui ao pé de mim. Caga nisso. Baza, tu baza. Baza. Não consigo fugir, eles estão mesmo ao pé de mim, baza. Ok. Tenta te esconder, fica aí escondido. Não te mexas, sei lá. Não me viram? Já fui. Uma bala 84 na fuça, não sei como. Mas... tá aqui junto. Passa ali.
Vocês conseguiram kills. Mete onde estava, mete onde estava. Aqui. Sim, nesse arbusto aí. Tá bom assim, tá bom. É mais difícil ver como tá. Ya. Ih, dá tanto. É Renz, este é puta. Pá, tu vais jogar mais do que as últimas noites? É, acontece. É bom para eles. É bom para eles. Hum? Tu foste para a frente, Exodia, tu saíste das cavernas, foste para a frente mesmo ter com eles. Não, meu, não fui. Tipo, eu estava atrás de ti, meu. Só que tu já estavas no corredor dentro daquele... Não é túnel, mas dentro daquela gruta, né? Eu estava mais um bocadinho atrás e a ouvir, comecei a ouvir pessoal. E escondi-me atrás de uma pedra, estás a ver? À espera, para tu poderes vazar. Ok. Sei lá, da próxima vez tenta. Foda-se. Fritámos dois do que está sozinho. Ah, tentar fazer tops, não, tentar chegar ao top 2, top 3. Pode ser que vos dê assim alguma coisinha. Um ponto, talvez. É. Olha, eu já venho. Ok, até já. Tenta apanhar luto nessa costa. Deixa eu dar aí. Está aí. My ring closes in 30 seconds. Olha, o Zério e os coisas estão a porrar. Toma o loot. Mataram os RNZ. Agora só faltava o Zério irem. Com o caralho. Sei que era. Thank you.
Olha, tens aquelas condutas também nessa zona, mas tipo do outro lado, para te esconder atrás de um pilar que não te vê, porque um dos cabrões da RNZ estava lá escondido. Desvia-te só um bocadinho para te mostrar. E há mesmo ali à frente. Mas está aí pessoal à tua direita, acho que. Bozundo, o que que era? Marraio. É só rezar para eles não te verem. Ah não, Já te consegui viram? um. Zero olho. Foda-se. Cabrão viu-me, mano. Porque eu nem tinha mexido, estava tão bem quietinho.